especialmente porque hoje em dia está precisando jogar. Então, acho que a gente está aqui para prestar uma boa música. Isso, tradicionalmente, agora está fazendo parte do International Challenge Counter. Eu agradeço muito o Paquilage, a direção, para participar dos programas com a gente. E vocês têm os programas, por favor, a gente está no início do festival, pode acompanhar todos os outros. Programação, a gente tem na UFRJ, na Cabelar amanhã, na Escola Britânica, lá em Porto Fogo também amanhã. E está sendo muito bonito. Esse é um festival, 18 anos o festival. Então, você vai notar que isso mandou, inclusive, várias outras opções. Por exemplo, 18 anos, o adolescente, ele vai na rua, ele está livre. Então, a gente tem cello elétrica. Hoje, com o Eco Cello, a gente tem uma seta, um solo de seta. A Carol vai tocar com seta e vai tocar a música que você vai conhecer. E o pequeno mudança no programa que o Fernando, nosso pianista, vai tocar junto com o David no início. Não vai ter um solo dele lá no se alguém está fazendo algo no programa. Mas as músicas vão ser iguais que estão no programa. Eu espero que vocês gostem. Eu agradeço a sua presença e agradeço todo o apoio do Parque para esse evento. Obrigado.
tivemos três holandês, normalmente é tocado três músicas com um grupo, viu? Então foi isso. Agora eu vou chamar o meu novo amigo Fernando, eu nem sei se sou de novo, posso responder? Fernando, um grande pianista de Uruguai. Thank you.
Thank you.
Thank you.
I dream of these days.
multi-hybrid piece called Dissident Cello, contraction of dissident cello. Thank you.
going to finish with a song about little dogs, baby dogs. I have made 3 CDs. We have some here if somebody wants to buy. And I also made 2 DVDs which are at the remastering stage. But if people are interested, please leave your name and email address. I prepared a sheet for that and you will be informed for other internet order information. Anyway, thanks for listening. Thanks, Pakela. Thanks, Mr. David and all people. Hey, puppy dogs! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 puppy dogs. Beautiful looking baby dogs. Wonderful, amazing. Watch them grow. How they have fun.
trouxa, que agora mora aqui no Rio, né? Oi. E a gente, ela está tocando na Serra, isso era um projeto chamado Ibuccello, esse concerto em, faz parte desse programa, né? E a ideia de tocar a Serra aqui, é mostrar que Serra pode ser usado para coisas contra de cortar árvore. Música pode fazer arte com a Serra também, em vez de cortar as florestas, né? Esse instrumento é muito difícil tocar, então o jeito que ela toca é muito bom. Eu preciso pegar o celular.
puxadinhos, né? Quase chegando no homenagem do Dabu, do Tommy, com o Victor Leone, mas antes disso, me faz um tempo muito emocionado, depois que saiu com o Cicero, minha avó do carro, Michelle Cicero também. Então eu achei muito lindo esse som, né? Um som. Eu acho que agora eu e Fernanda vai fazer um pouco de Vila Lobos. Talvez a gente pode tocar o Cisne Negro e depois talvez o Trenzinho de Caipira. Salada, vai ser na Escola da Música do Walter Jordan, também
fez 8 horas de noite. Isso vai ser um concerto, todo mundo vai estudar, todo mundo quer tocar, vai tocar. E vai ser um grande bom salário. E, então, isso para eles, eu vou fazer um cantinho caipira, porque, para mim, eu estou lembrando isso com minha primeira mulher, que estava lá no BBC, muitos anos atrás, em 1975, eu gostei, me apaixonei pela música do Lobos. E no BBC, quando eu gravei, eu falei, não falo nada de português, mas eu falei, agora eu vou tocar o Tchandito Caipirinha. Thank you.
beautiful. It's an extreme privilege for me to play here with such magnificent musicians. All the cellists and the solos and the pianos, the great players. And what I want to know is what was Pierre drinking? Is that really water you were drinking? Fernanda and I are going to play two pieces. One is very beautiful, and the second one is not so beautiful. It's intentionally not so beautiful. But the first piece is actually two different compositions. It's the first prelude from the Well-Tempered Clavier by Johann Sebastian Bach. And then that's what Fernanda is going to play. And I'm going to play Ave Maria by Charles Gounod, written 100 years or so later. But we're going to play it together. Valor, que é um
very difficult to describe, but I'm supposed to sound like a very old, drunken Russian man. You guys understand that, right? A lot of vodka, comes very naturally. Because I was born in Russia. But this is composed by Rodion Shedrin, a Russian composer, who is also married to a very famous Russian ballerina, Maya Kuznetsova, for many years. Some of you will remember. This is quadrille from opera called Not Love Alone. It's for orchestra, but this is an arrangement for and I will try to be as sober as I can. Thank you.
convidado no festival e também, segunda-feira à noite, vamos apresentar o mesmo grupo do Jimi Hendrix. Vai ser uma... Hoje vai fazer o nome na segunda-feira no Júlio Fluminense. Também todos os times estão convidados lá no Sala 9 do Fluminense. Ele vai dar uma certa qualidade do seu programa para dar onda solidariedade que ajuda crianças. O Victor também ofereceu para alguns que fizeram. Então, eu quero apresentar o Victor Milão. Obrigado, gente. Prazer estar aqui nesse evento do David, maravilhoso, 18 anos, preservando a cultura, né? O Rio de Janeiro se transformar totalmente em Oba-Oba, o mais bonito, o padrão, não sei o quê. É um evento maravilhoso, preservando a cultura brasileira, internacional e carioca. E eu, desde garoto, comecei a tocar por causa, né, da contracultura. E sempre gostei do D.U. e fiz essa suíte para uma das primeiras óperas rock, né, da história, o Tommy, do D.U. Obrigado, vai ser um prazer ter aqui.
quarta-feira no Salão Nobre do Fluminense. Sou Botafogo, mas a sede é linda. Sede muito linda. Sede, mas vale a pena só para ver o local, com isso aqui. Estarei apresentando a minha suíte, né? Tipo essa aqui, sobre a obra de James Marshall Hendrix, Jimi Hendrix. São cerca de 19 músicas em 35 minutos. Conto com a presença de vocês lá, gratuito, esse festival maravilhoso. Doação para a Tem 20 horas no Salão do Fluminense, mas tem doação também escrito no